Galera, bateu a carpa, cara. Agora que eu consegui aí ligar a câmera, que a briga foi feia no início. Eu dei uma cansada mesmo. O barco não escapa, mas é grande. Muito grande. Já está se entregando. Tomara que não escape. Não, que esse peixe descansa. O problema é na hora que ela resolver e de novo. Pensa que ela tá cansada. Vou até soltar a flexão aqui pra na hora que ela quiser correr, deixar ela correr. Aí na hora da fisgada a briga foi feia. Eu achei que não ia dar conta não. Molinete fraquinho. Esse mais vagabundinho que tem. Linha 0,40. Do jeito que eu mostrei para vocês, né? No fisgão, até bater. Deu uns 20 minutos que eu tô batendo. Sabia que tinha carpa grande aqui. E bateu. Vamos ver se sai, né, galera? Enquanto não estiver fora d'água, não é nada garantido. Vai dar briga boa, galera. Uma coisa de trazer um pedaço de pau no rosto dele. Se sair vai ser bonito, hein, galera? Ela tá aqui na beirada já. Não posso forçar, galera. Se eu forçar, não sai, né? Ela tá cansando, ela tá bem cansada. Vou levar a câmera mais perto aqui, pra vocês poderem ver.
Deixa eu ver se eu consigo colocar aqui. Beleza. Aqui, aí, vai dar pra vocês verem bem. Caraca, o tamanho do rabo desse peixe. Sem isca, galera. Usei apenas batendo mesmo, fisgando até bater o peixe. Caraca, velho. Caramba, é muito grande. Pegou pra barriga. Nossa, galera, acho que vou ter que entrar na água. Ela já cansou, já se entregou. Só mandar a mão na guiorra dela agora. Tá quietinha. Esse maior que entrar na água não vai resolver, né, cara? Agora já era. Essa agora sai, galera do céu. Ô louco. Meu Deus do céu. Olha aqui o tamanho. Olha o tamanho disso, galera. Olha o tamanho dessa carpa, galera do céu. Que é isso? Olha isso, galera. Deve dar aí uns 20 quilos mais, tranquilo. Acho que acredito que bem mais. Caramba. Deixa eu sair daqui e eu mostro melhor pra vocês. A vara aqui arrebentou até a linha, mas não vou mais nem me preocupar com isso agora. Achei aqui onde está. Caramba, galera. Tá aqui, ó. Peixinha. Cara, é muito grande, velho. Você tá achando que ela é pequena pela câmera aí? Olha o tamanho dessa boca. Aqui minha mão fechada, galera, ó. Minha mão fechada entra fácil, ó. Dentro da boca dela. E sobra um bom espaço ainda, hein. Que tamanho. Cabeçuda. Olha o tamanho do cabeção desse trem. Essa é uma leitoa. Caramba. Tô meio tremendo ainda, galera. Se a câmera estiver tremendo aí, vocês sabem como é que é, né? Dá essa tremedeira na gente mesmo. Olha aqui o tamanho da guia da bicha, velho. Caraca.
Muita carne. É muita carne. É, galera. Levar embora agora. Arrancar a barrigada da bicha. Cabeçona. Preparar ela para passar no alumínio. Fica show de bola, né? Aquele vinagrete. Meu Deus do céu. Caraca, eu não vou dar conta de erguer com a mão agora, não. Deixa eu ver aqui. Ô, louco, galera. Cara, é muito peixe, velho. É muito peixe. Que carpa mais linda. Caramba. Pessoal, vou ficando por aqui então. Uma pena que eu não filmei a hora da batida, a briga violenta. Só depois que eu dei uma cansada boa nela que eu consegui ligar a câmera de novo. Mas tá registrado pra vocês aí, ó. Tava batendo até que enroscou. Carpona. Valeu, galera. Obrigado a todos. Inscreva no canal aí. Curta o vídeo, deixa o like. Valeu, é nóis. Mais uma pescadinha aqui do Sistema Caipira. Valeu.